Queridos, aqui quem fala é o João e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de casa versus casa E hoje eu tô aqui juntamente com o Dengoso é, é... Oi João, tudo bom com você? Você sabia que Dengoso é o nome de um dos sete anões, né? Eu tenho a cara de um sete anão, sabia? Não, você nem tem tamanho de anão uh, É... Não tem também o um mod que fica pequeno, então eu não tenho mesmo não Você tem o mesmo tamanho que eu Peraí não hum. tenho mais! Falou! <laughs> ah, mano. Isso, vai! Vai querer pagar uma de esperto, só que o seguinte, ô Dengoso. Oh, eu é. te amei hoje aqui porque eu fiquei sabendo que você é um cara que tem dinheiro. Cadê você? Eu, eu não tenho nada aqui, ó. Eu voltei da cena. Você não tem. Então drop o que, que tem no seu inventário aí pra mim? <laughs> dropa você tem? Ah, dropa aí. Ah, você tem o quê? Você tem um pack de ouro, um pack de esmeralda e um pack de diamante? É. Não, João, não sou rico não. Sou rico não. Imagina, João. eu rico. Sou não. Ai, meu não. Deus, eu não sou, mano. Não. Então por que você tinha isso aqui? Me diz. Hum, é... eu peguei no meio da rua. Ah, no meio da rua. É. Aham. Uh -huh. Sei, só se foram no, no quintal da sua casa. Enfim, Dengoso, oh. eu te apresento o, o, o Astolfo. Esse aqui é o Astolfo, só que hoje ele tá com o nariz de madeira. Hum, ele, ele é cheiroso, peraí. Por que você tá cheirando o Astolfo? Ele é cheirosinho. Ó, Dengoso, ele é um okay. detector de verdade. Então, se você realmente for rico, ele vai falar que você é rico. Então, pode clicar aí no botão. E. Eu não sou rico, não. Ih, deu como ele pobre. Eu sou pobre, hein? Então você Viu? Real... Eu acho que você realmente achou na rua. Então, Dengoso, muita boa sorte pra você. Espero que você construa uma casa que represente muito bem isso aí, tá bom? Boa sorte pra você. Eu vou fazer a minha. E, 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 e você tem um tempinho, tá? Só tem que falar isso. vai Boa sorte. Quanto né? tempo que eu tenho? Ah, não sei. Não sabe. Enfim, boa sorte. Dengoso. Um, dois, três e valendo! Beleza, então, vamos lá. Ó, oh, okay. eu, eu vou fazer uma casa de pobre, mas eu vou fazer igual a minha casa na vida real, né? Porque uh -huh. a gente tá precisando fazer uma casa de pobre. É triste, sabia? Uhum, -huh. sei. Uh -huh. É muito triste. Uh -huh. Uh -huh. Por que você falou uh -huh uh -huh. assim? De... Tipo, o cara fala isso, mas nem no Brasil ele mora. <laughs> eu moro no pior país da América Central, João. Não. Sim. Não. Sim. O pior é que eu nem sei como é que eu faço uma casa de rir. Enfim. Deixa eu dar uma olhadinha. <laughs> tá, é, é, como como não? O quê? Como não, o quê? Como você fala que você mora no. Num... está tá me metendo caô pra cima de mim. Eu não tô falando nada, não sei de onde você tá falando isso. Você mora fora do Brasil. Isso já é uma vitória para muitas pessoas, sabia? É. Mais ou menos, porque depende, né? Da onde você mora, né? Fora do Brasil. O que que depende? Depende nada. Não vai que você mora na divisa, sei lá, com a Argentina. Você pode falar que mora fora do Brasil. Ah, não, você mora na divisa, você não mora fora do Brasil. Não, você mora. Você pode morar na Argentina, ué. Não, é mas se você. Não tem como morar ou você mora num lugar. A divisa é, é, é o que divide. Mas. Só decidindo. Tipo, você tem que ficar para um lado ou pro outro pro negócio funcionar. Então não vem dar desculpa, não. Não tem como essa de meio a meio. Hum, beleza então. Obrigado pela, pela grande resposta de prova que você me deu. Como assim, resposta de prova? Eu vou colocar na minha prova. Não tem como colocar meio a meio. E aí eu vou ver se eu tiro 10. Ah. Você entendeu, não? Não, não tem muito sentido isso que você falou, não. Ó, eu sei que eu tô fazendo aqui a minha casinha uma casa de Rico. Rico? Ah, ela tá fazendo a sua casa, né? Não, hum. <laughs> minha casa. É você que disse! Você disse! O quê? Não é porque tô fazendo a minha casinha aqui de rico. Claro, porque agora é minha! Ah, beleza! Beleza então. É. Desconfio. Você tá louquinho? Eu, eu não! Tá louquinho? Tá? Olha só, eu vou colocar aqui nem a minha casa na vida real, então vamos colocar é, aqui um... É, aí você um... vai fazer uma mansão. Não. Não, eu vou fazer eu uma passei. mansão. Me, me diz uma coisa. O quê? Foi você que colocou esse diamante aqui embaixo? Não. Viu como o diamante sem teu cheiro? Ah, eu tô sentindo, eu tô sacando o negócio aqui. Como assim? Que você é milionário. Tem certeza? Absoluta. Eu não sei disso, não. Claro que sabe. Para de mentir. Para de jogar joguinho. Ué? Você tá, eu es vou... você tá escondendo todo o ouro. Onde que eu vou esconder o meu ouro? No bolso, no inventário. Igual você tava escondendo. Ô, Dengoso, eu só, eu só não queria te deixar triste assim, não. Mas meio que, assim. É. Daqui a pouco eu acabo, tá? Aí, quando você é tipo stop, quando acaba, acabou? Não, é, é que mais ou menos a gente sempre acaba terminando um perto do outro. Geralmente, se, sempre foi assim, né? Quando é, Eu tô terminando, a pessoa também tá terminando. Então, tipo, Você é, mais ou menos vai gastar o mesmo tempo que eu. Então, tipo, não tem um tempo definido, mas a gente fala que tem um tempo, entendeu? Ah, entendi como é que funciona. Mas eu tô terminando o meu também. Tá terminando? Já? É, cê, tá ficando bonito Você sabe que tem que mobiliar, né? Claro, vou mobiliar Uma casa de pobre, vou colocar nada então Não é, não é. é porque é pobre que não tem nada Às vezes tem as coisas também É, vou colocar então um Playstation Poxa Às vezes eu não te entendo Ué. Ué, eu que não te entendo Você fala pra eu, pra eu colocar os negócios Aí eu coloco um Playstation Aí você fala que o Playstation também não pode Ah, eu quando Na verdade eu tinha Playstation, né? Ué, mas Você não é pobre? Hum? Ué, o quem diz que não? Ué, eu nunca tive Playstation não Aham, uhum, me diz o que, que você tem agora vai? Eu tenho um computador, ué hum, Mas o que? Só isso só, ué uhum. E aquele seu relógio uhum. que custa Quanto que custa? Eu não sei quanto que custa. Ah, é, né? Agora você quer dar uma de João sem braço? <laughs> João sem braço? Nem tem relógio, não? Aham, uhum, aham. Uhum. Porque o Mickey fala a hora pra ele. O Mickey! Ah, não, não sei de nada. O Mickey fala a hora pra ele, gente. Vocês não estão entendendo o dinheiro que esse menino tem. Eu não tenho nada. O João... Galera, o João tá inventando tudo. Ele tá inventando. Tá tudo sendo fruto da ca... imaginação dele. Fruto da minha imaginação. É. Tá bom, vou fingir que é, vou fingir que é. Fingir? Porque eu não sei de nada, não. Claro que sabe. Uhum. Pronto. Nossa, a minha casa tá ficando uma casa de milionário. A minha também tá ficando muito chique. Não, mas não... não era pra ser de pobre? Mas, ué, qual, qual o problema da casa não ser chique? Ah, é difícil. Ela tem que ser é que na, na verdade eu não sei, né? Eu quero muito ver como que você pensa que é uma casa de pobre. Não, você falou que era pra ser uma casa de pobre, você não falou como que eu tinha que pensar como ela ia ser. Não, você tem que falar se é Você tem que justificar que é de pobre ou não. Tá, beleza, eu vou. O quê? Eu vou fazer aqui e ela tá quase pronta. Quase pronta? Pronta, quase já é. Deixa eu colocar então aqui, ó. que como é pobre, ó, o Rico tem que colocar glowstone. O pobre tem que colocar o quê? Tocha. Tocha, exatamente. É, tem um pouco de sentido nisso que você tá falando. É o que eu tô falando. Tem, tem sentido, claro que vai ter sentido. Às vezes não tem. Ou não. Às vezes não tem, às vezes não tem muito sentido mesmo. Eu. Tá, uh... eu sei que eu tô fazendo um designer totalmente diferenciado da minha casa, tá bom? Hum, beleza Não quero que você beleza. emite esse designer, <laughs> designer Que eu particularmente Tô achando muito bonito Ó A minha casa tá tão boa Mas a minha não é de pobre A minha é de muito pobre uhum. E a pessoa dorme no chão uhum. Entendeu? Aham uhum. Ó, oh, deixa eu ver mais que eu posso colocar engraçado aqui. engraçado que ele fica sem graça. Eu começo a meio que discordar, de zombado das coisas dele, ele fica. Ah, tá, né? Tá, ué. É eu... eu fiquei tipo, ué. que será que ele vai falar pra mim? Eu fico meio que sem palavras. Ah, você fica sem palavras. Uhum. Hum, entendi. Não, tô entendendo. Não tá ente... entendendo. Se eu, não entendo, eu não entendo, mas compreendo. Beleza, então. Serviu de alguma explicação para você? Não. Ah, então tá bom. Era isso mesmo que eu queria. Tá muito boa sorte. Obrigado, boa sorte para você também. Minha casa tá tão boa. Você acha que eu vou perder? Que eu não, eu não acho, João. Eu tenho certeza. <laughs> eu nunca vi você construindo, para ser sincero. Então, eu assim é, acho que talvez você tá com se achando demais. Eu vou te falar, eu, eu sou um bom construtor, quando eu, eu, eu sei fazer um negócio bem direitinho. Mas essa daqui, ela não é uma casa de pobre, porque o arquiteto dela era burro, entendeu? Por que burro? Você vai entender porque ele era burro. <laughs> mas o arquiteto é você. Então, eu sou burro. <laughs> ah, você é burro. É. é. Bela explicação. Você vai entender na hora que você vê como ficou a casa, você vai vai sentir. Tá bom então, né, já que você como fala? É? Já coloquei o um negócio aqui, agora que falta fazer assim. Tá ficando bonito, rapaz. Então, na sua casa de rico deve ter flores, né? Não. Não? Não. Sério? Sério? Coloca uma florzinha aí. Ah, não, eu não quero deixar sua casa com sentido. Porque você não quer. Você quer colocar mato seco, eu tenho certeza. Nada a ver, eu coloquei cogumelo. Ah, mas. <laughs> Por que você tá colocando cogumelo? Tá tão, tá tão maltratado, mas tão maltratado que tá nascendo fungo. Entendeu? Entendeu? Não. Não. Ué, mas quando você não cuida do negócio, vai falar que não nasce cogumelo. Não, não é bem assim. Depende da planta, depende do que, que é. Eu achava que era tudo na... normal. Tudo normal. Tipo, hum? nascia cogumelo se você não cuidar. mais mais ou menos, mais ou menos. De é que nem eu falei. Depende do que, que você tá plantando. Se for uma coisa. Sei lá, que vai nascer cogumelo, vai nascer cogumelo. Porque não tem como nascer cogumelo uma coisa que não tem como nascer cogumelo. Entendeu? Hum, entendi. Eu, eu juro que eu não sabia que isso acontecia. Eu sei que eu tô fazendo um detalhe aqui no no, no, no teto, que é para ficar bonito por quê? Porque a casa de rico é uma coisa que tem muito detalhe. Então, eu acho que eu já saquei a jogada para fazer uma casa de requermo. Requermo? Uhum, tipo a sua. Eu ia falar, você conhece alguém riquérrimo? Você? Eu não. Você sim. Não sei de onde você tira esses negócios. O nitro fica colocando esses negócios na sua cabeça. Eu, hein? Ué, mas você é riquérrimo. Eu Não sou requérrimo, não. É sim. <laughs> Meu Deus. Não acredito. O quê? Não acredito que você fica falando isso que eu sou requer Aham, foi, eu já falei. Gente, quem tem um relógio que o Mickey fala as horas? Ué, um banho de gente ah, quero ver Duvido que alguém tenha aí um relógio do Mickey que fala as horas Ué O relógio do Mickey que fala as horas, ele... É normal é Normal, normal porque até minha mãe tem, eu tenho, meus amigos têm. Porque até hoje só você tem Me explica Eu não sei explica. de onde... Eu não posso explicar isso É, não pode? Ah, eu roubei, viu? Então vou ter que te mandar pra cadeia. Então, não, eu... Você eu, eu comprou encontrei. mesmo. encontrei. Então, por que não devolveu? Eu encontrei, eu não devolvi porque eu não achei, entendeu? Acheado não é roubado. Não, exige isso aí, não. Quando você acha alguma coisa de alguém, você tem que devolver. Eu sempre devolvo. É, então... Eu não sei onde eu achei esse relógio, não. Não sei onde Cê quem comprou. é. Você comprou... Não comprei, por não. Por é que é tão difícil assumir pra você que você comprou o relógio? Porque eu não comprei. Você ganhou da sua mãe ou do seu pai? Não. Sim. Não. Sim. Não. Sim. João. Tem gozo. Olha, não sei por que... Ai, meu Deus do céu. Eu não vou falar nada. Dá pra assumir eu não vou falar só? Assumir o quê? E você tem um relógio do Mickey que fala as horas? Não, não tem relógio do Mickey nenhum que fala tem, as horas. Sim, dengoso. O que, que foi isso que eu ouvi falando aí? Eu, eu não, ouvi vi nada. O que? O que? Coloca aí então. Eu sei que você quer colocar. Eu não quero colocar não. Eu sei que você quer colocar. Eu não quero colocar nada. Não sei da onde está falando você isso. Eu sei você quer colocar o Mickey falando as horinhas. Não, ele, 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 ele não fala. Não tem nem relógio. Uhum gozo Uma coisa que a minha mãe me ensinou, mentir é feio. Por isso que ela quase colocou meu nome de mentira, mas isso é uma história que fica para outro dia. É, vai ter que ficar pra outro dia, porque eu não entendi muito bem essa mentira é porque não. Porque mentir é feio, aí eu sou feio. Então, no, nossa. O que é? Sério é uma isso? Uma piadinha. Pelo menos eu assumo é, que, que eu sou Deus feio, Deus. não fico falando igual você aí, que tem o relógio do Mickey e não assume. Esse, esse, esse não sei de onde você fala que eu tenho esse relógio do Mickey. Eu não ouvi nada. Não sei de onde você tirou. Daqui a pouco ele aparece falando negócio. aí. Não, o não Mas o Mickey não vai aparecer falando. Vai, vai. É, que é são oito horas. Ah, eu sou o Mickey. E... Eu, eu juro que não, nunca escutei esse negócio. Já já escuta. Então, João, eu acho que eu terminei a minha você casa. Na sua casa? Eu terminei a minha eu casa. Ela tá bem. É. Bem, ah! de pobre. Não! João fez caquinha. Hum, meu Deus. Eu, eu, só falta um detalhe aqui. Já, já, já eu falo pra você. Na verdade, eu não decorei tanto a minha casa, assim, que é pra ficar um negócio mais clean, né? Porque rico não gosta de muita informação, né? É, tem que fazer uns negócios minimalistas. Eu, assim, só gosta de relógio do, do Mickey. Animalista. Os ricos só gosta de negócio do Mickey. Não. Olha <laughs> lá. Eu não. Eu não sei de onde você tá tirando isso. É a edição que você tá não, fazendo. Eu não tô João. fazendo edição. Tá assim. Tá sim. Não tô, não. Pronto, tá eu terminei. Você acabou também? Eu acabei, eu acabei a minha Ó, também. Vem cá, então vem a minha, que depois eu vou quebrar a barreira. Calma aí, deixa eu só tampar aqui. <laughs> Meu Deus, eu tô no oásis Isso aqui é casa de rico, porque como é que eu imagino rico? Rico morando no meio da água, assim, sabe? Porque não é normal uma pessoa morar no meio da água É uma coisa de rico né? Eu também acho que não é muito aí, normal Aí, ó, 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 pra você ter ideia aqui, ó Você entra pela porta, porta de ouro Os corrimões de diamante A cama aqui, ó, é de ouro Com o copinho dele de diamante Com as cabeceiras de ouro <laughs> Os cofres tudo dourado E abre aí, vê se ele é pobre, vê se ele é pobre meu é. Deus. aí aqui ó tem mais coisa com um copo de diamante e aqui ó você acha que ele vai ter um carro ele tem um barco que tem uma garagem de ouro oh, porta de ouro e o teto dele é de ouro Ô, oh, oh, João vou te falar é uma quê? coisa a sua casa ela tá melhor de morar do que a minha não sei por Como quê assim melhor de morar? é porque ela é... meio que você tem um barco oh. você tem um negócio de ai, ouro entendeu? Ai, você tem... Muito eu, bom. Eu, eu okay. sumi com o barco. Mas o, tá o barco tá aqui. O barco tá onde? Aqui. Eita, vou fazer um negócio que não é pra fazer. Você não, Você não tá vendo ele, não. não? Eu acho que eu quebrei o barco. Não, ele tá aqui. Não, ele tá aqui. Poxa. Ó. <laughs> onde? Ué. Eu vou empurrar ele pra água, não? É que eu quero dar uma voltinha de barco, falar que o barco pelo menos funciona porque, né, tem gente que compra um barco, o barco não funciona aí, fica... Não, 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 não. Afu... comprar um barco você tem que ser muito rico. Na verdade, um barco é normal. Acho que pra... é um iate que é caro. Ah, você quebra. Tá bom, Dengoso, eu vou ver sua casa agora, não quero nem saber... E, ah. é que que é isso, então a gente chega aqui, ó, no estilo. Aí você chega aqui pelos negócios, tá meio podre. Então você não liga, tá bom? Aí aqui a gente tem a nossa porta. A gente não comprou ela inteira. Aqui a gente dorme no chão. E você tem que tomar cuidado com o tapete, porque embaixo do tapete, né, tá sujo. O pobre tem que colocar um negocinho, né, pra limpar o, o tapete, então. Né. É só isso. Né? Tem Aí tem um porco aqui. É, tem um porco. Né? É, tem um porco o nome ah, dele é então, Giro tipo, Mil Na casa não tem nada, tem uns buracos assim. então nem aí. É tipo bem isso. Você é, tá falando ué, que é, pobre é... não tem lugar pra morar. Não. Não. Eu não sei onde você tá falando não, isso. Ó, eu não sei quem ganhou, quem. Ganhou aí, vai ser o pessoal que vai decidir. Ó, a casa de pobre que ficou um negócio meio esquisito assim, meio, meio estranho. E a casa de rico tá faltando um tijolo, Eita, tá vendo? Não não, ah. não, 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 Eu acho que pelo menos eles terminam a casa, mas quem vai decidir vai ser o pessoal. Então, se você acha que a casa de rico ganhou, comenta aí a casa de rico. E se você acha que a casa de pobre ganhou, comenta a casa de pobre. E mano, fala aí se você tem um relógio da Disney, porque ó, não é da Disney, não, do Mickey. Do Mickey, do Mickey. Duvido, duvido, vocês vão ter. Então, mano, é o seguinte. Deixa o seu like aí embaixo. Não se esquece de comentar. E o próximo tema pra gente tá fazendo aqui no Casa Versus Casa. Não se esquece de me seguir em todas as redes sociais que estão aí na descrição. Por favor, segue lá, segue lá, que é, que é, que é muito interessante. E é isso. tem gozo? Vê, vê, vê se você guarda esse reloginho aí do Mickey. Porque, né, daqui a pouco, assim. Você perde ele <laughs> Enfim, mano. Um beijo no coração de vocês. Falou. Um abraço do João. Até a próxima. Falou, tchau e fui.